A inauguração foi realizada na noite de quinta-feira na Praça Cesário Alvim e contou com a participação de membros dos poderes Executivo e Legislativo, o deputado federal Mauro Lopes, autoridades religiosas, população e demais convidados. As decorações natalinas enfeitam toda a praça e vias da área central. Então, eu acho que ficou muito bonito. O ano passado eu tive aqui também estava muito bonito. Embora tá faltando algumas luzes aqui ainda, né? Mas pelo que eu rodei pelo no centro e vi, achei muito bacana, muito lindo. E eu acho que o Natal é isso. Tem que ter alegria, tem que ter amor, tem que ter coisas lindas para a gente ver, né? Porque a gente está acabando de sair de uma pandemia, né? Que estava todo mundo carente, todo mundo em casa. E olha, todo mundo aqui. Eu estou sem minha máscara, mas ela está aqui. Mas eu estou muito feliz de ver isso. A cidade merece, a cidade de Caratinga, essa praça é muito bonita, então vale muito a pena enfeitar, decorar, porque é o nosso cartão postal, né? É um valor cultural muito grande para a cidade. Deixa a cidade mais alegre, mais animada, né? Resgata essa energia, natalina que as pessoas precisam. Inclusive, ainda não nos recuperamos totalmente da pandemia, essa situação toda que tem afetado psicologicamente muitas pessoas. Então isso é muito importante, né? Deixa a cidade assim com um clima mais alegre, mais festivo. Ô, gente, mas não vamos esquecer que a simbologia do Natal é Deus. Mas O deputado federal Mauro Lopes, do MDB de Minas Gerais, que é da região de Caratinga, falou da importância do evento. eu sou filho da terra e estou realmente encantado, emocionado com essa noite iluminada, que vai iluminar os corações dos nossos irmãos caratinguenses, para que possamos ter mais fé, retirar as mágoas, viver com alegria, abraçar os nossos irmãos, para que possamos ter uma igualdade social aqui em Caratinga. Apresenta a sensação de dever cumprido, né? De nós termos idealizado, juntamente com os secretários, a equipe de governo um todo, para que nós pudéssemos estar nessa noite de hoje, de 25 de novembro, né? Entregando de presente para Caratinga, pelo segundo ano consecutivo, o Natal iluminado, né? Então nós estamos hoje com essa sensação de dever cumprido, de compromisso executado, e nós estamos entregando à população, e tem certeza absoluta que já está sabendo, né? Recepcionar e entendendo que o presente é para cada um de nós, cidadãos caratinguenses, para curtirmos isso aí durante esses 30 dias que nós teremos pela frente, e para que nós tenhamos a possibilidade de refletir as nossas ações, né? Os nossos desejos, os nossos objetivos para 2022. Por fim, foi a hora de acender algumas luzes. A programação do Natal Iluminado 2021 vai até o dia 26 de dezembro.